cura para lá. Sobe a casa de Israel. A casa de Israel hoje é esta. Você é o Israel de Deus. A igreja é o Israel de Deus. E cada um de nós aqui hoje somos chamados por Atalaia. A Bíblia nos ensina no Antigo Testamento, queridos, que o Atalaia, ele tinha função, já foi falado aqui no início, o nosso querido irmão que dirigiu o trabalho, começou o trabalho, falou. E o Atalaia tinha algumas funções. A função do Atalaia era a função de sentinela, um tipo de sentinela que vigiava, ficava numa torre alta. E ali ele vigiava, ficava em vigilância para avisar caso aquela cidade ou aldeia ou propriedade fosse atacada ou invadida pelo inimigo. Também aprendemos que Atalaia, aprendemos na Bíblia, que Atalaia também era um tipo de vigília, que era colocado em lugares e pontos estratégicos, para enxergar de longe e avisar aos outros quando os inimigos se aproximavam. Aprendemos ainda que o Atalaia também era um tipo de guarda, que ela era colocado como vigília, como guarda, para poder guardar as colheitas, para poder guardar os bens daqueles que os chamavam, os contratavam para guardar. Aleluia! Mas nós não podemos deixar de mencionar essa noite aqui dois tipos de atalaia. Estava eu na minha casa, tem dias eu estava orando quando fui convidado para essa festividade. Eu já coloquei no meu coração de orar ao Senhor e dizer: Senhor, coloca no meu coração a tua palavra. Porque, irmãos, o que importa para o pregador, para nós, não é pregarmos o que nós queremos, mas é pregar o que Deus nos manda pregar. Aleluia! Pregar o que o Senhor nos ordena pregar. E eu sou muito preocupado com isso quando alguém me convida. Eu não sou um pregador, eu sou um pastor, eu tomo conta de congregação. Mas quando alguém me convida para trazer uma palavra, eu entro humildemente na presença do Senhor e começo a dizer: Senhor, usa-me da maneira que o Senhor quiser, Senhor. Coloca na minha boca as palavras que aquela igreja, que aquele povo do Senhor precisa ouvir. Que venha edificar a tua casa, que venha edificar a tua igreja. Irmãos, e Deus colocou essa palavra no meu coração. E aqui, falando de atalaia, nós encontramos dois tipos de atalaia. Há o atalaia espiritual e há também o atalaia cego. Que é isso, pastor? Atalaia espiritual e o atalaia cego. O atalaia espiritual é o atalaia vigilante. O atalaia cego, ele é diferente. O atalaia espiritual, ele vê as coisas pelo âmbito espiritual. Enquanto o atalaia cego, ele vê as coisas no âmbito natural. Ele é natural, ele não vê as coisas espiritualmente, ele não sabe discernir as coisas espirituais. Agora eu quero que você olhe para esse irmão que está do teu lado, bonito, esse irmão lindo, essa irmã que está do teu lado. Diga assim: que tipo de atalaia é você? Que tipo de atalaia é você? Que tipo de atalaia é você? E pergunta para ele: você é um atalaia espiritual? Você é um atalaia espiritual? Ou tem sido um atalaia carnal? Ou tem sido um atalaia carnal? Jesus é forte! Aleluia! Cada um de nós somos atalaias. Eu fui falando aqui também essa noite. Aleluia! Que coisa linda como somos chamados pelo Senhor. Você foi chamado pelo Senhor. Você foi chamado pelo Senhor. Cada um de vocês que estão aqui foram chamados pelo Senhor. Então erga a tua mão, porque você não foi chamado pelo presidente dele, não. Você não foi chamado pelo prefeito, não. Você não foi chamado pelo ministro, não. Você não foi chamado pelo prefeito, não. Você não foi chamado pelo governador, não. Você foi chamado pela mais alta autoridade do universo. O Senhor dos Senhores, o Deus.
Mas que tipo de atalaia nós temos sido? O atalaia espiritual? O atalaia sempre. O atalaia espiritual, ele tem algumas características que eu quero trazer para a igreja essa noite. A primeira característica é que o atalaia espiritual, ele é vigilante. Louvado seja o nome de Deus. Ele é o quê? Vigilante. Ele está sempre atento. Sempre no posto do qual o Senhor o coloca. Ele está sempre atento e vigilante. Jesus disse em Marcos, irmãos, capítulo 14, versículo 38. Vigiai e orai, porque a carne é fraca. Por que nós precisamos vigiar? Nós escutamos muito essa frase nos altares, o pastor dizer, vigia, irmão, porque o pastor é o atalaia da igreja. Aleluia. Vigia, irmão, é a função de você, é a minha função, a nossa função como atalaia do Senhor, cada um de nós somos chamados para ser, é de sermos vigilantes. Uma coisa interessante, irmão, que a vigilância, ela vem antes da oração. O Senhor Jesus, ele disse, olhai, vigiai e orai. Nós encontramos aqui nessa palavra as funções do atalaia. E a vigilância, ela é muito importante. O atalaia espiritual, ele é vigilante. Por que precisamos vigiar? A primeira razão pela qual você e eu, nós como atalaia, nós precisamos vigiar, é que o diabo não brinca de ser diabo. Tem muito crente brincando de ser crente. Posso falar o que Deus mandou falar, pastor? Mas eu vou falar. Isso aqui para mim também. A palavra de Deus é a espada de dois gumes. Mas tem muito crente brincando de ser crente. Tem crente que é crente só dentro da igreja. Tem crente que é crente só na presença do pastor. É crente só quando vem para o culto. Você encontra com ele na rua, você não conhece. Porque ele está transformado. Transformado. Aqui na igreja, aquela roupa de crente, né? Aquela roupa ajeitadinha, né? Tudo no lugar certinho. Na verdade, vai ser lá fora. Você encontra com aquela roupa diferente. Pô. Aquela roupa sensual. Muitas das vezes, preocupada com agradar ao homem. Esquecendo que em primeiro lugar nós devemos. Precisamos vigiar, porque o diabo não brinca de ser diabo. Aleluia. A palavra do Senhor diz que ele veio para matar, roubar e o quê? Destruir. Essa é a primeira razão pela qual eu e você precisamos vigiar. O teu inimigo não está brincando com você. Enquanto às vezes nós estamos dormindo, ele está lá ao derredor, porque ao redor está o anjo do Senhor. Mas ao derredor ele está fazendo projetos, ele está fazendo planos para destruir a tua vida, para destruir a tua felicidade, para destruir o teu casamento se você for casada, para destruir a vida de sua família. Mas eu trago uma boa notícia essa noite. O diabo pode fazer projetos para destruir a tua casa, para destruir a tua família, o teu casamento, os teus filhos. Mas existe um que está acima do diabo, que tem lindos projetos para você. Aleluia. Lindos projetos, projetos de vitória. Dizendo assim, o diabo é assim, não. Só na cabeça dele, sapateia para lá e para cá. Não é bem assim, não. Para pisar na cabeça da serpente, precisamos estar cheio de Deus. Para Deus, aleluia, Jesus. Precisamos estar cheio do Espírito Santo. Glória a Deus. E para estar cheio, a primeira coisa que precisamos é de vigiar. O atalaia tem que vigiar, essa função do atalaia é vigiar. E o atalaia espiritual, ele é vigilante. A segunda razão pela qual precisamos vigiar.
vigiar. Sabe por que Jesus falou nesse versículo que nós lemos? É porque a carne é fraca. Quem aqui pode dizer que é forte? Jesus. Quem aqui pode levantar a mão e dizer: eu sou forte? Jesus. Sansão, com toda aquela força que tinha, a Bíblia diz que com uma queixada de jumento fresco tirado do pó da terra, 1.000 homens se levantaram contra ele, um exército. E Sansão, com uma queixada de jumento, ele olhou para um lado, olhou para o outro, não tinha nada, apenas uma queixada de jumento fresco. Ele pega a queixada de jumento e começa, pá, pá, pá. E diz a Bíblia que ele derrotou com aquela queixada de jumento.